ai olé. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Já sentou na pique, então vai sentar outra vez. Se já sentou na pique, então senta mais uma vez. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Já sentou na pique, então vai sentar outra vez. Se já sentou na pique, então senta mais uma vez. Ah.